Em tempos em que o SBT Comunidade tem que noticiar para você coisas ruins sobre o coronavírus, a gente sente até um quentinho no coração quando pessoas da cidade aqui de Nova Mutum fazem o bem e a gente pode mostrar isso para vocês. É o caso da Taline Lírio, que é artesã, designer de moda. A Taline, gente, ela está confeccionando máscaras para doar para as pessoas carentes aqui da cidade. Ah, essa atitude tomou uma proporção que ela não esperava muito, tanto que hoje ela conta com a ajuda de mais quatro artesãs. E é por isso que a gente recebe a Taline agora no SBT Comunidade, que vai falar um pouquinho pra gente de como essa iniciativa dela muda a vida das pessoas nesse momento tão conturbado. Aline, como que surgiu essa ideia na sua cabeça de você produzir as máscaras para que elas fossem doadas para as pessoas carentes de Nova Mutum? Então, a gente está participando do projeto, né, Unidos Somos Mais Fortes, né, que o comércio se uniu. E como eu costuro, né, eu ia fazer máscaras para minha família. Daí eu estava conversando com a Tati, que foi a idealizadora do projeto, né, e eu falei para ela que eu queria fazer as máscaras, vender e doar o dinheiro, né. E aí eu conversando com ela, ela falou, por que que eu não fazia diretamente para doar mesmo, né. Aí eu falei, pois é, né. Daí eu postei no meu Instagram, foi no sábado, né? Joguei assim e pedi para algumas pessoas compartilhar e, Isso tipo, foi sábado à tarde. passado, mais ou menos, sábado Isso, passado, sabe? tá. Isso. E aí eu pedi para algumas pessoas compartilhar e quando eu vi já tinha mais de 60 menções no meu story, da publicação. E, tipo, muita gente doou já no sábado mesmo, já tinha um monte de doação, a gente já começou a fazer. Daí, tipo, uma das costureiras já que se dispôs no sábado mesmo a me ajudar. Aí as outras entraram ontem. E aí a gente está se organizando, porque tá cada vez mais aparecendo mais doações e ajuda. E quantas máscaras você já produziu até o momento, já confeccionou? Olha, a gente ainda tem que juntar todas, né? Mas assim, até hoje eu acho que já tem mais de 100, né? Se a gente juntar de todas as costureiras, já tem mais de 100 máscaras. Que uma falou que hoje à tarde já vai ter 60. Então, tipo, mais as minhas, mais as delas. Porque a gente tá fazendo por etapas, né? Pelo menos eu. Eu tô cortando, porque eu faço sozinha, né? Cada uma tá fazendo sua casa, né? Pra não aglomerar. Aí eu corto, aí eu faço molde. Então, tipo, a gente faz por processo. Aí que nem ontem à noite, eu fiquei fazendo das 6 até as 10 horas da noite. Eu consegui fazer 10, daí faltou só colocar elástico. Assim, né? Legal. Porque a gente achou um modelo mais simples, porque antes eu tava fazendo um bem difícil. E aí agora a gente achou isso mais simples, e daí tá bem tranquilinho de fazer. E acho que vai dar pra fazer muita massa. A máscara para proteger o rosto é um costume que foi inventado na China em 1910, durante um episódio de epidemia letal. Hoje, quase 110 anos depois, o Ministério da Saúde tem incentivado o uso pelas pessoas, já que ela pode funcionar como uma espécie de barreira indireta na propagação da doença. E qual é o material que você precisa para fazer a confecção das máscaras? Então, o principal material é tecido, né? O TNT, que o forro de. O TNT é o mais seguro vírus, né? E o elástico. E essas coisas a gente tem, né? Então, é basicamente o tecido e o elástico. E E o você. elástico tá difícil Tá difícil de achar. E você gasta em torno de quanto tempo, mais ou menos, para confeccionar uma máscara? de achar. Então, pra fazer cada uma, tipo, se for esse modelinho mais simples, vai ser mais ou menos uns 20 minutinhos, assim, tipo, entre cortar. É porque, como eu passei várias, né, de uma vez, daí eu não. Mas deve demorar uns 20 minutos entre cortar, costurar, A artesã mutuense se emocionou ao falar sobre o significado que esse projeto tem para ela e ainda deixou um recado. alinhavar e tal. Demora mais. Eu fico mais emocionada mesmo, porque, tipo, assim. As pessoas às vezes só pensam nas coisas ruins, sabe? Querem se aproveitar às vezes da situação. E eu acho que a gente deveria pensar mais no próximo, principalmente nesse momento, porque a gente está passando por um momento tão delicado, né? Então acho que se a gente ajudasse mais e deixasse ser um pouquinho menos egoísta, talvez a gente. Como que eu posso dizer?
evoluísse um pouquinho mais, né? Tanto como pessoa, como ser humano, como em tudo, né? Talvez esse vírus venha para ensinar um pouco isso para a gente, né? A gente ter mais amor ao próximo e ser menos egoísta.